eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana, neste finalzinho de domingo, 2 de janeiro de 2022. Quem diria, rapaziada, passou muito rápido, ainda bem que 2021 já foi. Galera, vou estar mostrando nesse vídeo um método que eu já tinha trazido há bastante tempo, mas como o canal vem crescendo, já ultrapassamos aí a marca dos 50 mil, muitos inscritos novos chegaram e acredito que ainda não tenha visto. Eu estou falando do Car to Car Merge, tá galera? Não é de veículos de cliente, e sim Car to Car, tá? Porém, com o método BF, exatamente, ok? Mas antes de mais nada, já vai deixando o seu like, se inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, para quem não sabe, o método BF é o método que a gente faz trajes, carros modeds e outras coisas com dois consoles ou então com a ajuda de um amigo, aquele amigo de confiança, pois temos que dropar aí login e senha, então tome cuidado, tá galera? Resolvi mostrar porque já tem muito tempo e também porque houve uma mudança aí no Netcut, tá galera? Antigamente a gente precisava aí 2 minutos no máximo para fazer uma operação. Agora com o Netcut atualizado e novo, a gente consegue ficar um pouco mais tempo, tá? E aí facilita mais ainda para a gente estar fazendo o que a gente quer fazer. Então siga o tutorial, eu vou mostrar o passo a passo para o PS4 e PS5. Estou aqui em frente a Salo Santos do centro, tá galera? Mas pode ser em qualquer Los Santos, tá ok? A gente vai necessitar ter um veículo modded. E este veículo, tá galera, ele já precisa estar armazenado dentro do nosso centro de operações móvel. Olha só que este Trax já está... Opa! O Fabiano se inscreveu aí no nosso canal na hora. O Felipe, desculpa, o Matheus também, Matheus Borges se inscreveu na hora da gravação, obrigado. Assim que eu abri aqui o OBS, tá galera, muito obrigado, seja muito bem-vindo. Também o Vinícius Vicente, seja muito bem-vindo, espero que goste aí do nosso conteúdo, ok? E fique à vontade aí. O Arthur também, muito obrigado a todos vocês que estão se inscrevendo aí no nosso canal, ok? Bom galera, como eu estava dizendo, olha só que o meu Trax já está armazenado dentro do meu centro de operações móvel. Caverna, mas eu vou perder este veículo mod que eu tenho, enfim. Galera, se você não quer perder este veículo mod, então sugiro a vocês que façam o merge primeiro de carros de cliente, exatamente que eu trouxe aí, solo, simples e fácil, basta tirar uma cópia do veículo que você não quer perder, ok? E vir para cá para estar fazendo isso, tá bom? Olha, o segundo console ou o amigo já está pronto lá no modo história, tá galera? Eu como vou fazer aqui com o outro console, tá galera? Então, tá tudo 0 a 0. Mas o amigo que for fazer, ele precisa fazer o Franklin e Lamar primeiro, ok?
Bom, galera, vocês podem ver que aqui a gente vai ter que fazer algumas mudanças no veículo, tá, galera? As principais delas eu vou estar mostrando aqui. Vocês podem ver, tá, galera, que aqui a gente vai... Não precisa ser tudo, tá, galera? Mas algumas coisas a gente necessita para estar fazendo isso aqui, para que pegue toda a tunagem do que a gente está fazendo, ok? Um detalhe super importante, temos que colocar uma placa personalizada para estar pegando a placa Yankton, tá, galera? Então, fique atento sobre isso aí. As coisas básicas, tá, galera, são essas que eu estou colocando justamente para que o glitch dê certo. Às vezes pode não dar certo, tá? Pode perder grana porque a gente está fazendo as alterações aqui e o segundo console ou amigo vai comprar o veículo que você quer modiar, ok? Nas rodas eu vou colocar só a faixa de pneu para estar pegando as rodas, ok? Vou vir em pinturas e vou colocar a pintura secundária do comando, tá, galera? Prestem atenção aí. Assim que eu confirmar para colocar a pintura de comando, ok? A gente vai esperar alguns segundos e vamos clicar aqui para desconectar, ou melhor, conectar o Netcut, cortar a rede, tá, galera? Olha só. Vou cancelar, ficar aqui. Antes a gente vinha aqui, né, galera? Agora a gente vem no controlezinho, aperta e aqui no cadeado a gente vai abrir o cadeado. Tá aqui a plataforma do Xbox e aqui do PS5 e PS4, ok? Basta clicar em cima, olha só, ficou vermelhinho, tá, galera? Ó, cortou a internet. Esperem aí uns 15 segundos, 20 segundos e aí o amigo ou segundo console já pode logar. Você avisa para ele, né, se você estiver fazendo com um amigo, e aí já pode logar, ok? Então tá ali, ó, eu fazendo com o segundo console. Não precisa ter pressa fazendo dessa forma, tá, galera? Não precisa correria, porque a internet vai segurar, tá bom? Este método, esse novo Netcut permite que a gente faça isso, ok? Então eu já entrei, vou mostrar a parte do amigo ou segundo console assim que chegar na sessão. Não precisa de correria para estar comprando o veículo, tá? Olha só, chegou na sessão, vai abrir o telefone sem pressa, venha na internet... Venha no veículo que você quer comprar, né? Que deseja comprar. Coloque dentro do caminhão, em cima do carro mod que está lá. Confirma para substituir. A hora que a bolinha laranja carregar, a gente vai para as nuvens. Venha no Franklin. Sobe para as nuvens. Se for o amigo, ele te avisa, tá? No meu caso aqui é o segundo console. Então, eu venho aqui agora. Clico para sair com X. Tá, apertar o triângulo para sair do veículo, a bolinha carregou, tá, galera? Conta em 3 segundos, vem aqui e conecte novamente o Netcut, tá, galera? E agora é só esperar a gente cair aí, tá? Como aconteceu comigo, ok? A bolinha não pode ficar carregando, né, infinitamente, porque senão dá falha de armazenamento. Basta confirmar tudo aí. O papel do segundo console ou do amigo já era, não precisa mais, ok? A gente confirma, faz o login novamente aqui, deu o alerta que a sessão foi perdida, a gente confirma, a gente vai ser mandado lá para o modo história, vou dar uma acelerada nessa parte. Chegando no modo história, a gente vai criar uma sessão apenas de convite, ok? O nosso compatriota, o Memories, trouxe aí há uns 15 dias atrás um método super insano car to car lá dentro da oficina de tunagens. Porém, galera, o método que ele trouxe
foi só para o Xbox. Eu tentei dezenas e dezenas de vezes e ainda não descobri uma forma de estar salvando o veículo, tá galera? Então, assim que tiver uma novidade, aproveitando, né, o merge que tá tendo lá, ainda de carros de clientes, assim que tiver novidades, eu trago para vocês. Olha só, cheguei na sessão, abro o menu de interação, venha em centro de operações móvel e solicite o veículo que está lá dentro. Se tudo ocorreu bem, tem que chegar o veículo que o segundo console ou amigo comprou, modiado com as cores, rodas do meu Trax, ok? Tá aí, galera, insano, funciona. Pode ser que para você que ainda não é acostumado a fazer, pode ser que ainda vá demorar algumas tentativas para pegar a manha disso tudo aqui, tá ok? Mas eu consigo fazer porque já tem bastante tempo e resolvi trazer porque tinha muito tempo que eu não trazia. Ok? Olha aí, galera, pegou a placa Yankto, é aquilo que eu falo, tem que ter uma placa personalizada justamente para estar pegando a placa Yankton, ok? Pegou a cor, né, do comando, pegou as rodas do Trax, pegou tudo, tá, galera? A cor, né, das rodas, não marca roda, vidro, tá tudo ok, enfim. Então tá aí, continua funcionando. Para você que não sabia, é novato no nosso canal, tá chegando agora, tá ok, galera? Então, espero que vocês tenham entendido aí perfeitamente o que a gente está querendo mostrar aqui, tá ok? Fiz a tunagem aqui rapidinho para mostrar para vocês que o veículo ficou insano, esse novo Patriota Militar que a nossa madrasta colocou para gente, e tá aí. É, se vocês quiserem tentar fazer, o método continua funcionando sem problema, tá? Ninguém é obrigado a fazer. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.